Olá, amigos da NET, voltamos com o segundo bloco do programa Papo de Esporte. Recebemos aqui hoje os educadores físicos, o Sávio e o Marcelo, né? São aí da equipe O Pedal, de cicloturismo. Ô Sávio, a gente estava falando no finalzinho do primeiro bloco aí, com relação a, né, os seus passeios, né, da equipe. E as próximas datas, já tem data aí para os próximos passeios? Bem, o próximo passeio está marcado para o dia 20 de novembro, que vai ser no vilarejo do Tabuleiro, que é distrito de Conceição do Mato Dentro, na região da Serra de Cipó. Esse passeio vai ser um passeio de nível intermediário, tá? E ainda estamos trabalhando em cima do roteiro. Correto. O último passeio foi no distrito de Ouro Preto, é São Bartolomeu, né? Isso, o último passeio foi no distrito de São Bartolomeu, que pertence a Ouro Preto. Foi realizado dentro de uma floresta, se chama Floresta Estadual do Uaimi, que pertence ao IEF. E esse passeio foi todo realizado lá dentro. O trecho foram 30 quilômetros, onde nós passamos por duas cachoeiras, muitas montanhas, muita mata fechada. O passeio foi maravilhoso, quem foi gostou muito. Realmente eu tive notícias que o pessoal adorou a natureza lá, que é muito bonito, né? E o Marcelo, em Minas Gerais, eu volto a repetir, é muito bonito, né? A gente às vezes fica aqui só na região central aqui e não conhece as belezas de Minas, né? Acho que a gente tem esse problema de às vezes acomodar com as coisas que estão mais perto da gente. E se parar para pensar e for ver os lugares aí que você não acredita que existe, não. Cada lugar mais bonito que o outro, sabe? Que sim, vale a pena estar visitando, fazendo atividade física, interagindo com a natureza, que é muito bacana, né? E essa turma nova aí que só fica centrada em computador, videogame, está perdendo uma boa etapa da vida, né? Eu acho que essa questão de computadores, de videogame, é bacana, mas eu acho que se a pessoa vai fazer uma atividade física, vai estar cuidando da saúde, interagindo com a natureza, sentindo as energias que tem na natureza, pô, não tem nada igual nesse mundo, não. Né? Tem que estar fazendo isso também, não deixar de fazer as coisas que gosta, mas também se abrir um pouco para curtir a natureza, até ver Sete Lagoas, vai na Serra de Santa Helena, tem um lugar maravilhoso, é um lugar lindo. Belas lagoas que a gente tem em Sete Lagoas aí, que pode estar fazendo caminhadas, pedalando, o que interessar, né, para cada pessoa. Certo. Ô Sávio, quem está nos vendo aí, né, o nosso amigo da NET, às vezes se interessou pelo ciclismo, né, quer comer e se iniciar, qual que é a dica que você dá aí para esse nosso amigo aí? É muito caro esse esporte, para iniciar como que é? É um esporte que não é muito barato, não. O custo das bicicletas é um pouco alto, mas vai muito da necessidade da bicicleta. Existem bicicletas mais baratas que dão para realizar a mesma coisa de uma bicicleta muito cara. E depende da intenção do praticante. Vamos supor que seja um cicloturismo mesmo, né? O cara quer pra curtir a natureza, relaxar, aliviar o estresse um fim de semana. Para ter uma noção, em termos de valor, você sabe precisar quanto que seria uma bicicleta dessa? Em média de R$1.000 a R$2.000 você consegue estar adquirindo uma bicicleta para a prática. Ok. E idade? Tem uma idade mínima recomendada? Não, a idade da prática do ciclismo pode ser a partir de 2 anos com a primeira bicicleta. Aí a prática em si do mountain bike já, né, já tem que ser um pouco... mais velho um pouco. Requer um pouco mais de equilíbrio, de coordenação motora para estar praticando, né? Porque normalmente o mountain bike é praticado em lugares, em terrenos irregulares, né? Então você tem que ter uma certa prática para estar começando. Tá, nas excursões de vocês, Marcelo, tem alguém lá, é mais ou menos homogêneo a idade ou tem pessoal mais velho? Não, tem pessoas de várias idades, né? Desde pessoas mais novas, mais velhas. São pessoas que têm o intuito de estar querendo fazer uma atividade física, no caso do cicloturismo lá que a gente faz, lá, pessoas que já gostam da bicicleta, gostam de pedalar e gostam de estar interagindo com a natureza também, de estar passeando e conhecendo lugares diferentes. Né? Porque alguns programas atrás aqui eu trouxe um rapaz aí da, né, da corrida de rua, ele tem lá um senhor que corre, acho que tem 85 anos e ele está correndo aí pela cidade, então não tem nenhum destaque nesse sentido lá não, né? Não, acho que o mais importante é o quê? É ter força e vontade, querer fazer um negócio, que atividade física não tem idade.
Cada um no seu ritmo, cada um no seu jeito, tem que estar fazendo, sempre estar fazendo atividade física. É, inclusive, tem que mandar um, né? Foi o Alexandre aí da Fisofoma, tem mandar um abraço para ele. Ô, Sávio, e com relação ao equipamento de segurança? A gente sabe que tem alguns equipamentos que são obrigatórios e outros nem tanto, né? Isso. No caso do cicloturismo, no nosso passeio, nós temos três equipamentos obrigatórios, que são o capacete, o óculos e as luvas, tá? Para estar participando conosco dessas modalidades, esses são os equipamentos obrigatórios. Correto. E juntando esses equipamentos e a bicicleta, você acha que dá em torno de R$1.000 a R$2.000 aqui, né? Isso, aproximadamente isso. Tá, e manutenção? Gasta-se muito manutenção? Médio. Não, a manutenção já não é tão cara assim, não. Isso depende do desgaste da bicicleta, do como ela vai ser usada. O tratamento do ciclista com a bicicleta, né, com o material que ele usa para a prática de cuidado, do esporte. Né? É, questão de cuidado. Tá sempre limpando, lubrificando direitinho, você não tem praticamente manutenção nenhuma, né? Muito. Só os desgastes normais de peça, né? Tá, muito bem. A gente tá entrando agora no período do verão, então ocorrem muitas chuvas, né? Principalmente nessas regiões serranas aí, onde vocês praticam o passeio. E parece que não é muito bom para mountain bike, não, né? Ou melhor dizendo, para cicloturismo, não, né? É. Parece que o terreno fica mais escorregadio. Aí o pedal, ela tem outro foco, ela parte para outro foco da especialidade dela. É, a gente vai estar tentando, nesse período de chuva, trabalhar mais com a prática da canoagem, né? Até porque as lagoas, os rios vão estar com um nível maior de água, então a prática fica melhor para essa modalidade. Mas o que a gente tenta fazer é traçar um roteiro em algum terreno que não seja tão difícil de andar. Tipo, não andar muito em mata, andar em terreno mais encascalhado, que tem mais minério, que aí não tem problema nenhum da bicicleta estar rodando. Correto. E você, Marcelo, que também pratica o cicloturismo, né, além de estar apoiando aí o Sávio, você sente realmente no período de chuva mais dificuldade para segurar a bicicleta ou depende do piloto? É, foi o que o Sávio falou, a questão da bicicleta aí na época de chuva é vai do terreno que você anda também. Se você pegar um terreno cascalhado direitinho, onde tem a drenagem boa, você não tem tanto problema de estar pedalando. O que pode complicar, às vezes você vai subir um morrinho, uma coisa que não tem cascalho, não tem nada, só terra, vira barro e aí não sobe. Sobe mais ou menos nas costas, porque fica muito escorregadinho, né? Tá certo. E você também, como educador físico, né, você pode nos dar uma dica aí para o nosso amigo que está nos assistindo, com relação à alimentação. A pessoa tem que ter uma alimentação bacana para estar praticando esses passeios, né? É, com certeza. Toda atividade que você vai estar praticando, você tem que estar primeiro se hidratando bastante, tá? Bebendo bastante líquido, comendo frutas, carboidratos para te dar energia. Né? No decorrer do pedal, a gente tem várias paradas onde é oferecido frutas, água, para estar repondo isso aí, né? É, inclusive, parece também que tem paradas no cachoeiro, o pessoal descontrair. Não é aquela coisa, não é uma coisa competitiva, não. Né? Tem que começar tantas horas e pedalar até cansar, não, né? Tem parada para parar em cachoeira. Exatamente. Vale ressaltar novamente que o cicloturismo consiste na prática do mountain bike com o turismo. Então, não tem nenhum tipo de intuito competitivo e é realmente um passeio. Nos nossos passeios tem vários níveis de aptidão física. Tem gente que já pedala há mais tempo, que tem atletas que participam com a gente. A grande maioria são amadores. Mas, como é um passeio, todos vão num ritmo mais ou menos igual, mais ou menos parecido e completa. Não tem aquela pressão de estar. Tem um trajeto a ser seguido, né? Mas a gente tem, sempre vai parando, vai, para um pouquinho, dá um mergulho na cachoeira, faz uma alimentação, come uma fruta, toma água, descansa um pouco para depois estar seguindo. Não tem aquela coisa de estar saindo e tem que chegar e pronto, não. Com o intuito mesmo de passear e conciliar. Né, o passeio com a atividade física e o ambiente e tudo mais, né? Certo. E as mulheres, têm participado maciçamente ou tá devagar ainda? Não, a gente está com... O público feminino está deixando a desejar nos nossos passeios aí. A gente está até fazendo... Vamos tentar realizar ainda para o mês de novembro um passeio exclusivo para o público feminino para estar tentando incentivar a mulherada aí ia estar participando não só dos passeios, mas incentivando na prática do mountain bike também.
por ser um esporte talvez mais difícil, né, que exige um certo preparo físico, vamos dizer assim, nós temos menos adeptos do sexo masculino, feminino participando. Mas muitas das pessoas que estão participando com a gente aí até falam, pô, por que vocês não fazem para as mulheres que a gente vem? Não tem como, a mulher fica querendo participar também, não tem como participar. Então, pensando nisso e o pessoal pedindo, a gente está com essa ideia de estar montando um trajeto menor, uma forma diferente de estar mostrando o mountain bike para essas mulheres aí que não estão praticando ainda, que vão começar a praticar. Às vezes também, né, Marcelo, um evento de mais de um dia, né, pode estar levando a namorada, a família, a esposa, né? Mas isso aí, como a gente está falando, a gente está, por enquanto, tá focando em um dia, só que fica mais fácil para todo mundo essa forma de se orientar. Mas futuramente a ideia é essa, tá fazendo passeios que durem mais de um dia, que a gente fique no lugar, que aí podendo levar mulher, filho também, para estar ficando também lá junto, né? Uma forma de estar a família interagindo também, né? Muito bem. Pessoal da NET, estamos aqui com os amigos que valorizam a natureza e a beleza das montanhas de Minas. O programa está terminando, sabe, e Marcelo, eu gostaria de que vocês encerrassem a participação de vocês. Talvez alguma coisa que eu não perguntei, sabe, começando por você, se você se despeça e coloque alguma coisa que eu não perguntei, se queira falar, seja à vontade. Bem, primeiro eu queria agradecer a oportunidade de a gente estar divulgando o nosso trabalho. Queria também agradecer aí nossos apoiadores aí, que no caso são a Motoarte Ciclovia, a Estamp Camisaria e o Gleiber lá da Equilíbrio e Forma. E deixar o endereço nosso eletrônico, é o www.upedal.com.br. Lá tem todos os roteiros que já aconteceram, que vão acontecer. Isso também podem ser formados grupos e agendar com a gente o passeio, que a gente também trabalha e realiza esse passeio. Estamos também nas redes sociais, Facebook, o Pedal. E estamos aí dispostos a realizar atividades outdoor aí, de esporte de aventura. E contamos com todo mundo aí para o sucesso do empreendimento. Muito bem. Marcelo? Eu queria agradecer a oportunidade de estar divulgando aqui o cicloturismo, né? E dizer que o pessoal procurar, cara, porque vai se surpreender. Porque são coisas que a pessoa às vezes fala assim, ah, não, fica com um pouco de preguiça, mas não. Vamos lá, força aí, vamos correr aí para ver que coisas bonitas que a gente está perdendo, ficando sentado em casa, com preguiça de estar fazendo as coisas, né? E é isso, incentivar o pessoal, sempre tá praticando atividade física aí, que é o mais bacana, isso aí. Com certeza, ainda mais aliado a essas belas imagens que nós vimos aí das fotos, né, do vídeo aí, da natureza que onde vocês estiveram. Amigos da NET, ficamos por aqui com mais um programa Papo Esporte. Voltamos no próximo.